Boa tarde, senhor prefeito. Fica à vontade, vamos entrar para começarmos nossa entrevista. Vamos sim, vamos sim. Vamos começar essa entrevista aí. Bora falar o que o povo quer ouvir, né? Pois bora que bora. Bora que bora. Dale que dale. Vamos começar essa entrevista aí. Bora ver o que vai dar. Boa noite, até amanhã. Boa tarde, senhor prefeito. Primeiramente, é um feliz ano novo pra você, né? Que esse ano aí seja bom pro HZ, que você consiga fazer coisas boas. E vou estar fazendo algumas perguntas pro senhor aqui. E espero que o senhor seja verdadeiro em suas respostas e não deixe nada a esconder da população. Lembrando que essas perguntas são perguntas dos próprios moradores do HZ. Pode ter certeza que vou estar sendo verdadeiro, senhor. Uma coisa é certa, é que é sendo verdadeiro sempre que nós vai longe. Então, bora que bora, pode perguntar. Senhor prefeito, o que o senhor acha dessas pessoas que são contra o mandato do senhor? Que fica falando mal por aí, dizendo que o mandato do senhor está ruim e tal. O que, é que o senhor acha disso? Tipo, é um direito deles, né? Um direito de oposição, se eles acham, se eles são contra. Cada um tem seu direito, né? De pensar e falar o que quer. Senhor, o que o senhor acha dessas acusações que de um tempo pra cá, tipo, tá sendo muito, tipo, direto, tá tendo muitas acusações contra a prefeitura e contra a polícia de uma possível corrupção aí nesse meio de vocês? O que, que você acha disso? Ah, afinal, não conseguimos agradar a todos, né? Essas pessoas nem sempre elas pensam tipo, no HZ. Elas pensam mais nelas. Tipo, por isso que às vezes eu nem ligo muito pra esses comentários e essas polêmicas que ficam saindo aí. Senhor, eu não sei se o senhor acompanha o meu programa, mas um dia desse eu subi em um dos morros com um dos líderes maiores dos morros. Tipo, eu fiz essa façanha de subir no morro. E ele teve a coragem de falar que tanto na polícia, tanto na prefeitura tem corrupção. E ele me provou mostrando armamentos que só a polícia pode ter. E que esses armamentos eu sei que eles são comprados com dinheiro da população. O que o senhor acha disso? Sobre isso, senhor, sabemos que tem realmente pessoas com integridade duvidosa de fato. Existe esse tipo de pessoa. Não, o que vocês sabem, isso eu sei, mas o que vocês acham disso, senhor? Então, senhor, sobre isso, tipo, teve um tempo que isso era muito comum. Isso era muito comum mesmo. Ah, senhor, mas isso aí ainda continua sendo comum. Nós vemos isso aí. Vemos que ainda acontece normalmente, diretamente, bandidos são pegos com armamento da polícia. Isso é fato. Ó, senhor, e tipo, sobre isso, pode ter certeza que eu já tentei fazer de tudo para diminuir isso. E também já foi implantado um sistema que inutiliza as armas aí com essa população. Tá prevenindo mais e diminuiu muito, muito mesmo. Diminuiu muito essas armas militares na mão de pessoas que não podem. Senhor, agora me fala uma coisa, velho. Pra que serve essa polícia investigativa, no caso a civil, na cidade, sendo que os caras não fazem nada, senhor? Isso é fato, os caras não fazem nada na cidade. É, tipo, não vejo ninguém fazendo investigação com ninguém. Bandido é solto, roubando banco, fazendo tudo, pegando dinheiro da população. E não fazem nada. Como é que o senhor explica isso, senhor? Me fala. Ah, senhor, mas isso aí é coisa da polícia, é coisa da presidência, tipo. Negócio de líderes, de polícia civil, isso é tudo da presidência. Não é comigo, não tenho nada a ver com eles. E, tipo, eu posso pegar, posso mandar, posso fazer o que quiser, mas, tipo, é sobre reivindicação de líderes de polícia, isso é com os presidentes. E nesse novo ano aí, sobre essa questão de seletiva de polícia aí, as guarnições vai ter um sistema seletivo pra ser escolhido os líderes e tal. Vai mudar totalmente essa questão aí. Não, mas senhor, a gente vê gente morrendo direto, isso é fato. A gente vê inocente morrendo em banco, fazendo tudo aí. E, tipo, vocês não fazem nada. Isso é fato. Vocês não fazem nada. Eu só vejo polícia correndo atrás de bandido aí de carro, não sei o quê. Quebrando os asfaltos da cidade, quebrando poste. E pegar bandido e prender pra sempre aí, prisão perpétua que eu vejo. Eu não vejo vocês fazendo nada disso. Isso é fato. A população vê isso, senhor. Bom, a polícia tá aí pra isso, né? O policiamento tá aí na cidade. Eles estão aí. Eles podem estar aí no físico, né? Mas a população não tá vendo isso não, senhor.
Ninguém está vendo isso. Ninguém está vendo a polícia ajudando cidadão, não. Polícia, para mim, aí só tá prestando mesmo para ficar correndo atrás de bandido, de ladrãozinho, red pista. E, tipo, ajudar a população, ver a população morrendo aí. Que eu vejo, eu não tô vendo nada disso, não. Eu não vejo um policial subindo uma favela dessa pra botar moral lá em cima e mostrar que quem manda é o governo. Não vejo ninguém fazendo isso. Eu não vejo nenhum policial subindo no morro pra fazer isso. Senhor, um ano de esperança se inicia pro HZ. Isso é fato. Vai se iniciar um ano de esperança aí, vamos mudar algumas coisas aí. Mas de verdade, senhor, o que o senhor pretende plantar na nossa cidade aí pra esse novo ano? O que o senhor pretende plantar de novo na cidade? Nesse novo ano, senhor, vamos estar trazendo aí um sistema aprimorado de DETRAN na cidade. Mas nesse sistema vai mudar o que exatamente, senhor? O que é que vai mudar exatamente nesse sistema aí? Vai ser um sistema aprimorado na seleção dos líderes militares, senhor. Tipo, vai aprimorar mais tudo, vai ficar tudo, tipo, mais melhor e mais, vamos dizer assim, passe pra trazer os caras certos pra estar ali na polícia defendendo o cidadão. Senhor, mas mudando de assunto aqui, o que o senhor acha da criminalidade aqui na cidade do HZ? O que o senhor acha disso? Bom, senhor, sabemos que é impossível combater 100% da criminalidade na cidade, né? Mas que tá crítico, isso nós sabemos que está. Senhor, o senhor acha que, tipo, se a polícia pudesse fazer operações subindo favela junto com o governo e todas as guarnições, isso diminuiria? Tipo, pudesse acabar com os limites de armamentos que esses caras têm? Isso ia diminuir? Ah, senhor jornalista, isso é fato que ia diminuir muito, né? Mas uma coisa é certa, isso não é comigo. Isso é com a presidência. Isso é tudo com a presidência. É regras deles, que tipo, eu não sei porque eles não querem que eles sobem lá e tal, mas isso é regra deles. Senhor, tipo, a cidade está virando uma guerra, tipo, uma guerra mesmo, / RPG. O que o senhor acha disso? É uma pergunta muito polêmica, mas o que o senhor acha disso? Eu nunca concordei com isso, senhor. Nunca concordei. É, né? Mas que o senhor concorde ou não, isso é uma realidade, né? Que tá acontecendo na nossa cidade. Uma pergunta bem polêmica aqui, ó. O senhor acha que a presidência do HZ, do Horizonte, tem culpa no cartório? O senhor acha que a presidência tem uma culpa por isso que tá acontecendo com o nosso Horizonte? A cidade tá virando uma guerra de RPG? O que o senhor acha disso? Primeiro, senhor, que pra mim esse negócio de dominação de território devia ser em outro lugar, em outro bem longe da nossa cidade. E, tipo, está fora do meu alcance. Tá fora do alcance da sociedade esse negócio de guerra e tal. É, e pra mim, a presidência tem culpa sim. Eu acho que eles têm culpa no cartório sim, tem culpa por isso que tá acontecendo no nosso HZ. Pois é, senhor, obrigado pela entrevista. É, foi uma entrevista muito boa. É, eu queria que o senhor quisesse falar alguma coisa pra sociedade aí. Pode falar, esse é o seu momento. É, obrigado e valeu pela entrevista, senhor. Senhor, o que eu tenho pra falar pro senhor e pra toda a população é que, tipo, lidar com dinheiro público não é fácil. Isso qualquer um não vai fazer. E, acima de tudo, temos que lidar com a reputação, a pagar. É isso, obrigado por tudo. E fique com Deus e um feliz ano novo, HZ.